something about the love of things you like. Fire when the strobe hits. Bet you're looking for something new. Ok. Oi pessoal, sou a Raíssa Ramos, sou a mulher do time MG Outro Planeta. E hoje a gente está aqui na Academia Fulton para gravar um treino de perna, um leg day, que eu sei que a mulherada gosta. Os homens também podem fazer. E a gente vai tentar passar alguma dica para vocês que quer treinar sozinho, mas sem se preocupar com a postura e tudo mais, tá bom? Eu gosto de aquecer 5 minutinhos na escada. Próprio exercício mesmo, coloca a carga baixinha e faz o máximo de repetições que conseguir, tá? Aqui a gente vai fazer 3 séries até a falha, mais ou menos dá umas 12, 15 repetições. Se você conseguir fazer mais, pode fazer mais séries. Vou aumentar de 5 em 5. Peso
agradecida, segurando, contraindo, botando força no calcanhar. E nunca fechar o joelho, sempre descer a bunda. Mesmo.